Fala galera, e aí, tudo bem com vocês? Então galera, eu venho com uma dica aqui para a Smart TV TCL, que é de como você está formatando ela para as configurações originais, as configurações de fábrica. Ou seja, está deixando ela do mesmo jeitinho aí que ela chegou aí na sua casa. Então galera, é muito bom estar fazendo essa formatação caso ela esteja apresentando algum problema, que vai estar resolvendo aí esse problema. Então galera, bora lá? Então, galera, vocês vão pegar o controle aqui da Smart TV. Aí vocês vão nessa engrenagem aqui do lado da hora, que é as configurações. Pronto, chegando aqui, vocês vão estar vindo aqui na opção de preferências do dispositivo. No caso, a penúltima opção. Pronto, chegando aqui nessa parte, vocês vão estar descendo até a última opção aqui, que é redefinir. Aqui ó, redefinição para configuração original. Aqui apagar tudo, ou seja, vai apagar tudo que tem nela, galera. Todos os aplicativos aí instalados. Quando você fizer a formatação que iniciar ela, só vão estar aqueles aplicativos pré-instalados que já vem nela. Clica apagar tudo. Aqui vai pedir o PIN que já está mostrando aqui, que é 1, 2, 3, 4. E ok. Aqui vai perguntar novamente se você tem alguma coisa aí salva aí para você estar tá passando aí para um pendrive para estar tá salvando aí. Aí aqui vocês clicam ok. Pronto, vai estar tá fazendo aí a formatação. Aí agora é só aguardar. Olha aí, redefinição para configuração original. Ela vai estar reiniciando. Vocês estão vendo aqui que o LED aqui está piscando, que está fazendo, no caso, essa configuração inicial. Olha aqui, apagando. Vai estar apagando tudo. Aí é só aguardar, olha aí. Fez a formatação, apagou tudo e agora ela vai estar iniciando. Aí ela vai estar pedindo aquelas mesmas configurações da primeira vez que você instalou ela. Como, por exemplo, perguntar qual o seu país, qual o idioma, vai perguntar a sua conta do Google para estar conectando, vai pedir para você conectar uma rede Wi-Fi para conectar a internet. Olha aqui, vai estar iniciando aqui o Android. Pronto, já iniciou aqui o Android. Aí, como eu falei, vai estar pedindo, no caso, o idioma. Vamos estar procurando aqui o português. Não, esse aqui não, esse aqui é português Portugal. Vamos procurar português Brasil. Olha aqui, o português Brasil. Olha aqui, já está em português. Aguarde. Aqui está perguntando se eu quero configurar rapidamente utilizando o meu celular. Ou seja, é bem mais fácil você estar utilizando o seu celular, porque aí você já vai estar pegando sua conta aí do Google e conectando na mesma rede Wi-Fi. É rapidão. Porém, aqui eu vou clicar em pular. Tá adicionando aqui na forma tradicional. Aqui ó, já como eu falei, já vai estar perguntando para conectar, no caso, na rede Wi-Fi. Vou conectar aqui na minha. Pronto, olha aí, galera, vai estar conectando aqui. Pronto, conectada à internet. E aqui vai estar perguntando se eu quero fazer login com a minha conta aqui do Google. Eu já vou fazer o login agora. Aqui está perguntando se eu quero usar, no caso, um smartphone, um celular ou um computador. Vou estar utilizando aqui o controle remoto. No caso, usando o celular ou o computador, é bem mais fácil, que ele já pega automático aí a sua conta. Aqui vou ter que estar digitando aí o e-mail e a senha. Pronto, galera. Depois de vocês conectarem, no caso, digitar aí o seu e-mail e a sua senha, é só clicar em avançar. Aqui vocês clicam, no caso, aceitar. Aqui perguntar se você quer ativar o local. Sim. Aqui está perguntando se quer melhorar, não, o desempenho. Aqui vocês clicam sim ou não. Aqui sim. Aqui, no caso, para melhorar aqui o comando de voz, vocês clicam em continuar. Continuar.
E aqui vocês podem estar ativando ou não. Aqui eu vou estar deixando ativado. E aqui você pode estar escolhendo o nome da TV que apareça. Por exemplo, como ela tem o Google Chromecast integrado, você vai poder estar espelhando o seu celular. Aí, na hora que você for espelhar lá na tela do seu celular, vai aparecer o nome que você escolher aqui. Pode ser Union TV ou Android TV. Vou estar deixando aqui Union TV. Aqui está perguntando se eu quero instalar esses apps aqui. Logo de cara, né? Olha, aqui tem aplicativos aqui de stream, emulador. Porém, aqui eu vou estar deixando desmarcado. Depois eu posso estar escolhendo o que eu quero instalar. Aqui vocês desmarcam essa opção para não instalar nenhum. E clique em continuar. Aqui é só clicar em avançar. Aqui você pode estar escolhendo o dispositivo, se é casa ou loja, deixar casa. Aqui Brasil. Aqui está perguntando se eu já quero pesquisar os canais, porque ela tem o conversor digital integrado. Aí você já pode estar fazendo essa pesquisa agora para estar procurando os canais digitais. Eu vou clicar aqui em pular. Aqui concordo. Concordo. Aqui marcar todas, concordo. Aí agora é só aguardar. E pronto, tá aí, galera. Olha aí, como vocês estão vendo, já está na configuração original de fábrica e com alguns aplicativos já pré-instalados. Muita gente tinha falado que tinha saído esse ícone aqui para estar limpando, que ele limpa na memória. Porém, é só fazer esse reset, essa formatação que ele vai estar voltando. Ou seja, se tiver algum problema, você faz essa formatação que vai estar voltando ao normal, ou seja, resolvendo o problema. Se vocês gostaram aí dessa dica, se inscrevam aí no canal, deixa aquele like, comente, compartilhem. Valeu!